aí, véi? E aí, irmão? Tá bem, cara? Eu tô indo fazer uma denúncia ali na polícia ali, foi mal. Mas foi fazer uma denúncia, quase me matou agora, mano. Cara, mano. Foi mal. Ah, é por acaso você viram uma caminhonete da PF aí? Porra, mano. Os caras passaram voando. É, então, é justamente sobre isso que eu tô querendo falar. Cara, você tá bem? Cara, eu... Porra, sorte que eu tô em dia, tá ligado? Exercício praticamente toda hora, velho. Com essa moto ali. Caralho, minha moto deve ter quebrado, velho. Vamos dar uma olhada lá, que eu preciso fazer essa denúncia. Pode crer. Você é o quê? Você é advogado, mano? Não, mano. Eu tava fazendo porte de armas. Os caras meio que caiu até a minha casa e roubaram minha arma. Porra, velho. Não tava gravando, não. Acabei de pegar a arma, os caras... Deixa eu ver aqui se tá funcionando direito. Ah, parece que tá bem, mano. Tá de boa, então. Boa. Lá. Mas você tá bem? Tô de boa. Você vai fazer o quê? Você vai tentar ferrar os caras? Ah, não vou tentar ferrar os caras, né? Os caras pegou minha arma, né, mano? Quem pegou sua arma? Foi assim, eu acabei de tirar o porte, aí fui pra minha casa guardar as munições que eu comprei, tá ligado? Aí os caras vai, chega. Ei, mano, ei, mano, então cai. É, o fofo é meu. Calma, não, eu acabei de comprar, mano. Valeu, calma, mano. Aí, termina aí. Quando? Como é que é? O cara roubou sua moto ali? Sua arma? Roubou minha arma, os caras me tocaram lá dentro do motel, tá ligado? Caralho, o BF me deixou na garagem secundária ali, os caras tocaram. Pode crer, tenta lá falar com a polícia pra te ajudar. Aí saí na polícia, aí logo uma viatura na frente. Falei pra polícia, foi a Hilux pra frente dos caras. Aí os caras foram meter o bala ali em cima, eu já saí correndo. Só que os policiais acham que morreu na ação. Tranquilo. Caralho, mano, o cara meteu uma porrada na minha moto, velho. Tá doido, já começando já daquele estilo, né, velho? Aquele estilo que só eu que me ferro nessa porra. Mas tá bom, ontem foi compensado, né? Acho que ontem deu pra lavar a alma, mas ainda falta aquele cara, velho. Aquele que me caguetou 5 vezes pra polícia, mano. Esse cara a gente vai pegar, mano. Cadê? Deixa eu ir aqui na favela rapidão aqui. Eu quero falar com o Pedro, mano. Cadê? Deixa eu ver se ele tá por aí também, né? O cara... Tem um pessoal que tem uns microfones bosta pra caralho, velho. Dá pra ficar ouvindo eu falando, velho. Eu tenho que fazer uns cortezinhos meio louco. A última vez que o Pedro falou, ele falou que ele tava atrás do PF que tava batendo o carro dele. Não, de moto não, hein. Caralho, quem é que tá falando aí, mano? É, não, irmão? Quem que tá falando aí, tio? Você tá assim da laje? Sei lá. Eu sabia que tinha guarda de trânsito aqui, velho. Cadê esses caras? Não pode pilotar de chinela até, mano. Vamos subir ali. Ah, eu acho que eu posso ter duas casas. Fiquei sabendo que eu posso ter duas casas. Eu acho que eu vou comprar uma lá no... Não, no hotel é muito queimado, velho. Tá, eu acho que eu posso ter duas casas, mano. Vamos ver. Cadê os caras, mano? Só tava por aqui. Não tem ninguém. Tá, porra. Um balde de tiro. Eita. Tiro e explosão, mano. Eu ouvi. Deixa quieto. Não, pô. Suave. Que é? Fala aí, que é, mano? Não, tá tranquilo, pô. Mas tá tranquilo o quê? Você parou aí, olhou, pá. Não, você tava admirando sua moto. Porra. Os carrão desse aí ficar admirando a minha moto, mano? Não, pô, tá doido. Dá um jeito aí, mano. Esse carro aí, velho. Esse carro aí é de que ano? 2002 antes de Cristo? É por aí, mano. Por aí. Caralho, mano. Você roubou de americano, né, mano? Esse carro aí. Tô ligado, tio. Ó, tá. Calma aí. Eu vou conferir aqui pra você. Sei não, hein. Ah... Boa, boa, conseguiu pegar ainda com a chave, pode crer, mas é outro nível, filho. É, espanquei ele até o final da morte, filho. Exatamente, mano, isso aí, esses cabaços andando de moto aí. Mas aí que tá, você não tá querendo comprar um carrinho não, velho? Um carrinho baratinho aí, basta pra caralho? Pô, mano, eu quero comprar um carro, só que tem que juntar grana, né, mano, tá osso. Tá baratinho, é um Supra, velho. Não, um Supra é o laranja? É, aquele laranjinha, rápido pra caramba, pá. Aí você passa, mano, em qualquer lugar, o pessoal já fica te olhando. Quer te roubar também, mano, seu trouxa do caralho. Esse carro aqui, tá ligado? Só pra fingir, só pros coxas não pegar, não, é. Exatamente. Acho que o cara que anda com esse carrinho aí não, nunca tem nada, tá ligado? É. Mas pensa ele que dentro desse porta-mal deve ter uns 500 kg de droga aí, né? Não, eu vou pegar só um pouquinho aqui pra você ver. Sei lá. Então, mas aí que mas tá, que... mano. Eu suprinho, eu faço pra você 2.3 milhões, pai. Não, mano. Eu dou aí pra você 1.7, mano, 1.7. 1.7 eu não posso, mano, tá ligado? Senão sai no prejuízo, tá ligado? Porque o carro tá tudo tunado e tá com blindagem, mano. Com blindagem, mas blindagem tá blindagem. Caô, dá não, mano? Dá caô nada, tio. Hã? Dá caô, pô. Eu fiquei andando com esse carro pra lá e pra cá, mano. Já fui parado e nada. Os caras aí, os policiais não sabem checar se é blindado ou não, pau no cu. Aí, tá ligado? É burro, né, velho? Ah, é porque eles enchem o saco. Mas enche o saco de quem? Eles não sabem, mano. É, tem isso também, né?
Pô, os caras é burro, mano. Aí você que sabe, mano. 2.3 é seu e 2.4 é nosso. 2.4 é foda, velho. Caralho, mano. Eu vou fazer o seguinte, 15 minutinhos aí, você pensar, mano. Depois eu volto aqui, velho. Pode crer, então. Você manda um 36 ali no ilegal ali que eu venho pra cá. Tranquilo, tranquilo então, irmão. Abraço. Valeu. Aí. Falou. Esse cabaço olhando aí, mano, com essa moto aí. O cara vai comprar o carro, eu acho, hein, mano. Ele tá com aquele carrinho feio da porra ali, mas nem é isso, velho. O cara tem dinheiro, velho. Tá bom, pelo menos achei um cara ali que pode comprar, filho. Mas que, mano, conhecendo sua voz aí, velho. Você não é que tal do Tonhão da Silva, não, mano? Eu acho que não, por quê? Alex, o cara botou um dinheiro na cabeça dele aí, mano. Eu acho que não, quem é esse cara? Também não sei não, mano. Ele falou. Os caras tá falando aí que vai arrumar 50k aí. Quem pegar a cabeça dele? Quem é o cara? Eu também quero pegar, quem é? Ah, mano. Eu acho que os caras tá falando alguma coisa de Souza. Alguma coisa assim, mano. Souza? É, não sei, eu não entendi muito bem, não. É que eu sou meio por fora disso aí. Um tal de Souza tá pagando isso aí, mano? É, chegou metendo louco ali um dia. Pode crer, mano. Pode crer, mano. Então vou ver. Você sabe onde que tá esse Souza aí, mano? Acho que é. Se eu não me engano. Eu tô ligado quem é, acho que é Gabriel Souza, né não? Ixi, Gabriel, não consigo te informar não, mano, mas alguma coisa é Souza. Tô ligado quem é, mano. Eu vou ver por aí, mano, se eu achar esse cara, eu também quero pegar, velho. 50 pau pra pegar esse cara aí, né? É dinheiro, tio. É, dinheiro, pô. Pode crer, mano. Aí tem que achar ele primeiro, então valeu aí. Mas coisa você me dá um toque valeu. Aí, mano. Eu vou te dar um toque mesmo, em 30 minutos. Pode crer. Ah, mano. Esse Souza já tá aí longe, moleque. Esse Souza já nem existe mais, irmão. Tá aí boiando, tio. Esse Souza já não existe. Deixa eu ver aqui. Recebi uma mensagem. Ah, é o Pedro. Falei com ele que eu tenho lá na favela, vamos lá. Meu Deus do céu, velho. Esse aqui é doido, porra. Você quer? Cuidado aí, tava com um helicóptero aqui do exército aqui agora. Aonde? Aqui na favela. Eu vi uns caras passando aí de carro preto aí, mano. Então, GPF e tudo aqui agora, pô. Olha lá, olha o tiroteio. Será que é ali na favela? Não. Já deve ter ido embora já. Vamos subir lá. Pode escrever. Aí, tá aqui, mano. Aí, subindo aqui, mano. Vamos subir aqui e ver essa paradinha aqui, mano. Vai resolver esse negócio logo. E aí, Sam? Quanto tempo, hein? É, mas tá sumido, caralho. Os caras aí me ajudou. Atrás, mas... Os caras me ajudaram ontem a pegar uns caras aí, velho. Uhum. Mas aí, é o seguinte. Eu tava querendo falar com você que eu tá daqui um tempo aí, não sei se vai ser hoje ou amanhã, mas eu vou querer fazer uma encomenda grande aí, tá ligado? Tipo? Aí eu queria saber se vocês vão ter estoque aí pra tá pegando isso aí. Então, o que seria aí? Vai ser em torno de 1.5 milhão. De arma? Não, de droga, mano. E o que tu vai fazer com essas drogas todas, Sotano? Ah, então. Eu tô com um negócio aí que tem um... Tá aí mais um cara aí tá investindo aí pra... Talvez se arrumar uma grana a mais, né, pô? Ficar com dinheiro parado não dá, não. Tem que evoluir. Só que ainda... Quem é esse cara aí? Quem é esse cara aí? Ah, enfim. Sei lá. Manda verificar o nome desse cara pra mim, por favor. Ô, rapaz... Calma aí, deixa eu mudar a rodinha aqui, pera aí. Ô, rapaziada, verifica esse cara daí. O nome dele e tudo. Desse de branquinho aí, ó. Tá, deixa aquele cara. Você quer saber o nome dele? É, só o nome dele. É pra ver qual o nome dele. Pede o RG dele e tudo aí. Ele não quer falar não, vou fazer ele falar ali, peraí. Vai lá. Por quê? O que houve? Então, é o seguinte, não, esse cara aí tá um pouco estranho, eu já vi ele ali um tempinho atrás, tava conversando com ele. Aí, eu te falei, aí, mas aí eu primeiro tenho que resolver uma parada aí, eu quero ver onde que eu vou colocar, tá ligado? Eu não vou botar na minha casa essa porra. Então, antes eu quero ver mais ou menos onde que eu vou colocar isso aí. Mas você tipo, pode ou colocar na casa de alguém, ou comprar algum caminhão, sei lá, alguma coisa assim, né? E você deixa no caminhão não lá. Tem como comprar baú, algo do tipo, assim, não? Cara, a única coisa que você tem que eu já ouvi falar... Ele saiu da cidade. Tem que ir? Ele saiu da cidade, meio da negociação. É, então, aí você marca a placa dele, essa aqui é a carro dele. Pega esse carro daí, tira a foto da placa aí, bicho, explode pode tirar, esse carro pode daí, tirar, aí, daqui a pouco ele some. Aí, explode esse carro daí, por favor. Aí que eu tava te falando. Aí eu tenho que saber se... Se eu consigo arrumar algum local pra guardar essa porra, velho. O que você tem, você pode... É com motoclube. Eles conseguem aumentar o baú da sua casa, mas não é o caso muito pra você, sabe? Você não querer guardar na tua casa. Ou o que você pode fazer, você pode comprar outro barraco na favela, né? Mas o problema é que eu acho que não tem no momento, tá ligado?
Mas eu posso comprar outra casa, então, vou botar dentro. Pode, pode. Só que assim, aqui na favela eu acho que não vai ter, sabe? Pode crer, velho. E eu acho nem muito uma boa ser aqui na favela, que, né? É, não, meio... não adianta, tá ligado? Seria um local mais isolado. Só tem aquele hotel pra comprar, mano? Cara, tem aquele motel, tem os apartamentos, né? Se quiser eu posso te levar lá. Você tem os apartamentos de luxo também. Só que aí é mais caro, né? Eu acho muito difícil, tá? Ah. Você pode negociar com os colombianos lá da puta que pariu, que eles têm um motel deles lá, né? Porra, tem mesmo lá, na Colômbia? Tem, eles têm casa lá, porra. E lá, a Polícia Federal não pode ir lá, porque é outro país, carai, entende? Caralho, aí é... E aí você faz o seguinte, foda. Por exemplo, você for pra vender, não sei se vocês estão, o que vocês estão fazendo, mas vocês vão lá, pegam em pequenas quantias e vão levando. Se vocês perderem essa quantia, você não vai perder tudo, pelo menos, entende? Tô ligado. É uma só que assim, é difícil. E provavelmente ele vai te cobrar meio caro, tá ligado? Mas... Pessoal da Colômbia, né? É, que não arrisca, não petisca. Tô ligado. Não, é uma opção boa, mano. Eu vou ter que achar um local mais safe, né? Pra não ficar o pessoal em cima. Mas isso aí eu vou conversar com o cara lá também. Mas se você quiser entrar nisso aí também, se mano... Se quiser, ajuda pra ir lá no... Oi? Se quiser entrar nisso aí também, porra. Ah, sempre vai. É bom, né? Vai rolar muita grana nisso aí, velho. Eu tô com 500 lá pra vender. Se então, já puder vai ajudar rolar aí. Muita grana, tá ligado? Como que é esse esquema daí? Não, a gente tá planejando ainda. Ele já falou pra mim que tem a grana. Dinheiro pra ele é tranquilo. Eu também tenho uma graninha. E você conhece esse cara? Então, aí é que tá. Aí já vai entrar o outro esquema, tá ligado? Por isso que eu tô te falando pra vocês que não tá correto. Polícia Federal. Calma. Por isso que eu tô te falando que ainda não tá certo. Só tô conversando. Antes de começar tudo isso, eu vou, lógico, eu quero saber quem é esse cara, né, mano? Não sou doido, porra. Aí eu vou checar certinho esse cara. Se for certo, eu vou dar o ok pra ele, que não deu ok ainda. Ele só falou pra mim que tem dinheiro, que não sei o quê. Mas aí eu vou pedir eu vou pedir, tipo, a identidade dele, vamos ver. Vou ver se alguém chega essa porra. E aí, se que tiver certeza, mano. Porque se for PF, tu tá. É que esse cara tá me passando uns carros dele pra vender, mano. Aí ele falou que não tá dando muita grana, que não sei o quê, né, velho? Esse cara, antigamente, ele era agiota, mano. Você lembra aquele agiota que eu te falei? Ah, querendo sim, fazer os negócios? Então era ele, mano. Tô ligado, e, e ele também tem uma facilidade imensa de blindar carro, tá ligado? Opa, isso aí é bom, hein? Tem uns carros aí que eu tava precisando blindar, sabe? Exatamente, ele tem uma facilidade que eu não sei como, mano. Mas todo carro que ele me passa é blindado. Pra você poder blindar. É, então é isso aí, mano. Eu tenho que ver com esse cara aí, tio. É, porra. Você tomar cuidado, tá cheio aqui hoje. Porra, assim, eu participo, se precisar de ajuda aí, eu posso participar. Então. Eu te ajudo no transporte aéreo. Se for comprar a casa lá na Colômbia. Você não tem problema mais do exército. Helicóptero, tá ligado? Fica muito mais tranquilo. Porque qualquer coisa dá uma fuga pra Colômbia, dá um toque pros caras. É. Mas deixa eu ver esse negócio com esse cara aí, mano. Vou descobrir tudo dele primeiro, né? Não sou doido também, não, mano. Porque senão, não. Correr uma grana pra ficar com o nome limpo aí, vou sujar fácil assim. É, aí vai dar ruim pra você. Mas tem outra coisa aí, mano. Você não tá querendo um carro rápido não, blindado? Mano, eu já tô cheio de carro já. Eu já tô tranquilão, já não precisa não. Mas você tem um Supra blindado? Supra? Tá querendo um carro aí não, Duque? Supra blindado é difícil, hein, mano. Mostra lá, mas eu acho que eu não vou, tô muito afim não. Mas me mostra aí, vamos dar uma olhada. Deixa eu dar uma olhada lá. Tá, vou te seguir. Bora lá, deixa eu dar uma mostrada pra ele de um Suprinha lá, velho. Tá vendo aí? A parada pode dar certa, velho. Mano, se isso aí der certo, vai dar pra lucrar uma grana, hein, velho. A gente já tá evoluindo, vocês estão vendo, né? Já saiu de ficar na rua, já tá... Eita porra! Caralho, velho! Que é isso, mano? Porra! Nada, vê esse negócio cair ali, nem tem parada, velho. Deixa eu ver aqui... Ei, irmão, vai tirar o carro daí? Vamos tirar o carro aí, irmão? Ô, irmão. O carro aí, mano. Amigão. Carro pra frente aí, irmão. Será que tem como empurrar aqui? Tem como empurrar, não. Ô, irmão. Alô, oi, alô. Tiozão. Ô, irmão. Vou tirar ele do carro, mano. Vou tirar ele do carro aqui. Como, mano? Tira ele aí. Eita porra. Tá bom, né? É, então. Sai do carro. Deixa ele aí. Carrinho top, eita. Blindado, mano. Quanto você tá querendo nele? Cara, eu falei pra você aí, mano. Esse carro na loja, você sabe quanto que é, né? Você é vendedor, não era? Eu era, mas não tô muito mais lembrando, não. Acho que na loja ele tá 2.2 limpo. E eu consigo fazer 2.1, mano. Futunado e blindado. Aí eu não vou ter dinheiro, né? Aí é foda. É com você, mano. Que isso, aí sim. Tá quanto esse carro aí? Tá barato, pode ser seu.
quanto? 2.1, mano. 2.1? Blindado, hein? Futonado. Que futonado. Isso? Caralho, suprazinho irado, mano. Pega 260 na reta. 260? Pronto, se você quiser, é seu, mano. Qualquer coisa. 2.1? 2.1, mano. Ligado. Fala que eu tô estando pra comprar aquela F40, tá ligado? É, que não presta não, mano. Isso aqui presta. Vou guardar ali, calma aí. Vai lá. Pois tá irado também, mano. Carro sai fumaça verde os caralho. Mano, eu tenho que pegar o cara de ontem, mano. Aquele cara tô tá cheio solto. De despesa, agora não vai dar pra comprar esse carro. Mas esse carro é da hora pra caralho. Ah, esse carro é top, mano. Esse carro aí, gente. Caralho, esse carro é do Velozes Furiosos, hein, mano. É, mano. Então, deixa eu falar, velho. É o carro do Brian. É, eu comprei dele, pô. Caralho. Vale um dinheiro sim. A mais, né, velho. Mas eu tô vendendo a preço de custo. Se quiser, é seu. Quanto você tá vendendo aquele carro ali, irmão? 2.1, mano. 2.1? Caramba. Tá no preço, hein, mano. Caralho, mas você vai morrer com essa porra de roupa aí, velho. Calor do caralho, velho. É que eu tô com um pouco de febre, tá ligado, mano? Eu tô usando. Ixi, carro. Mano, entra no carro aí, entra. É corona. Não, corona. Esse carrinho que eu nunca tinha visto antes, mano. Você é um Clio? Ah, rapaz, esse carro aqui corre mais rápido que o seu Supra. Que? Parece esse carro aqui? É. Duvido, eu coloquei uma injeção dele. Vamos, quer ver mesmo? Vambora então. Nem ferrando que esse carro aqui é mais rápido. Segura. Eita, minha porra. Minha mãe do céu, você quase bateu no cara, velho. Segura aí, segura aí. Não, mas vai lá na frente aqui, tem muito sinal, velho. Ah, mano, mas avança. Que é isso, velho? É visão, segura. Segura a velocidade disso. Não vai bater não, hein, porra. Vai bater, vai gostar de bater isso na cara do caralho esse bicho, velho. Que é isso, mano? O carro do cara tá chegando quase 300, velho. Na subida. Ixi, esse Renaultzinho dele aqui tá. Que isso, velho? Você botou o que nessa porra? Ai, caralho, vai devagar, mano. Você já tá quase quebrando a porra do carro. É o quê? O que você falou? Não, você quase quebrou o carro, mano. Vai. Caralho, 300? Cliozinho, 300, mano. Caralho. Gostei desse carro, hein, velho. Ô, pera aí. Alô? Oi. Deixa eu fazer o seguinte, já que a gente tá aqui, velho. Vão ali na Colômbia então, ver aquele negócio do hotel. Vamos lá. Ah, vou lá logo, já tô aqui, né? Vou ver se realmente tem hotel na Colômbia. E quanto que é, velho? Porque ali pode ser um depósito, né, mano? E essa criança aqui? Uma pistolinha. Só avisar aqui no Deep Web aqui, calma aí. É, tem que avisar que tá aqui, que senão dá um. Vai achar logo as janelas, né? Vai que... Sim. Cuidado com as barreiras, mano. Acho que não tem ninguém aqui, velho. Cuidado da barreira. Tem um cara ali. Tem um cara ali, ó. A moto, pelo menos. A moto deles. Ah, tá aqui. Nossa, que susto, velho. Tá tranquilo, ele, mano. Tranquilo, irmão. Tranquilo. Pode sair do carro, mano? Pode sair, senhor. O que quer da casa? Irmão, eu. Só pra me apresentar, eu não sou afaredado, mas sou o chefe do Lo Paisão. Lo Passaporte 112. Lombre acá, queria negociar com vocês sobre uma casa acá em La Colombia. Ele quer uma casa acá em Colômbia, senhor? Sim, mano. Queria saber se tem alguma vaga para cá. Sério, daí eu tenho que ir falar comigo ao comando, senhor. Tem que fazer uma reunião com eles e depois a gente entra em contato com o senhor. Sim, isso aí é sobre o valor de la casa aqui em Colômbia. Quanto é, mano? Senhor, se eu não me engano, é 50 mil, senhor. Ah, correto. Aí, mas pra morar aqui, vocês têm que fazer a reunião antes para decidir, né, mano? Sim, senhor, porque é pessoas de fora, né, senhor? E não é de La Colômbia. Entendo. Sim. Se tu puderes... Eita, porra! Eita, retardado! Caralho! Tudo bem aí, amigão? Senhor, mano? Senhor... Senhor, ele não está vendo o carro, não, homem? Porra, cara doido, velho. Senhor... Ixi, acho que tá bêbado esse cara aí. Eita, doido. Opa. Bateu aí, ó, caiu? Não, senhor. O senhor é bater aqui atrás do carro de ombre. Caramba. Tem que ver se não estragou a casa, senhor. Olha aqui, ó. Carro de ombre. Bateu bonito. É, amassou. Amassou muito, hein? Sim, senhor. Estou se olhando de lado aqui. Trago, senhor. Foi grande, senhor. Se tu puderes me incluir nessa reunião também, irmão, eu agradeceria muito, irmão. Se tiver pagar algum imposto também, eu pago para vocês. Ah, o senhor também queria uma casa, Sim, sim. Mas só dando uma pergunta, eu tenho uma casa em Brasília, não tem problema não, né? Não, senhor, não tem problema não. Acá em Colômbia, acho que cada homem tem duas casas, senhor. Acho que é o máximo que pode ter, sabe?
Tranquilo, tranquilo. Senhor, qual o nome de senhor? Meu nome é Tonhão da Silva, senhor. Tonhão da Silva. Posso anotar a casa, senhor? Pode sim. Certo. Aí, mas já estamos já negociando. Posso pegar o contato para poder fazer uma reunião com o senhor ou não? Sim, senhor. É, meu número de contato é... Só um segundo. Certo, senhor. Já está anotado a casa, certo, senhor? Tranquilo, irmão. Tonhão da Silva, né, senhor? Isso. Certo, senhor. Eu verifiquei a casa. Eu verifiquei a casa, senhor. O senhor não tem cidadania, senhor. É que eu vi. Está, é que está registrado cá, senhor, que o senhor não precisava pagar antes, senhor, que o senhor era amigo de advogado, alguma coisa assim. Ah, sim. Ah, então. Ah, tá. Então faço pagamento aí. Quanto? Senhor, quanto que 40 é? Mil, senhor. 40? Pode passar lá a conta? 210, senhor. Sabia que eles iam cobrar, mas. Aquele dia eles não cobraram, não. Ah, é. Certinho? Certo, senhor. Só pode ficar de frente para mim, só para debater uma fotito? Tranquilo. Pegar já perdi 40 pau, mas uma nem, casa, tá ligado? Não importa, mala, senhor. Não, não, vou ali em meu carro pegar só um minuto, tá, senhor? Tranquilo. Uma pergunta aqui, mano. Morando aqui, eu pago essa porra de taxa também? Aí eu acho que não. Porque né? Eu seria morador, também, né, mano? É porque assim, eles não cobram muito, não. Eles, tem gente que cobra mais só pra ganhar dinheiro mesmo, tá ligado? Pode crer, cheio tá vendo. Tá, porra. Só ele bater uma foto desse ombro. Sim, tranquilo. Pena que você tá com camiseta de La Corinthians, né, senhor? Jesus. Sim, sim, sim. Eu não gosto muito desse clube, mas. Sim, que você. Eu gosto mais do Rival, sabe, senhor? Ah, sim, o São Paulo? Não, não, dos Bambi não, senhor. Tá maluco? Tu é colombiano e não tem esse time em Colômbia? Não, não, senhor. Eu gosto mais de La Brasil. Aqui estão tudo de perna de pau de La Colômbia, senhor. Ah, sim, correto. La polícia do Brasil está muito forte em Lo Campinho, compreende? E nisso deixaram umas coisas mais valiosas, refugiadas a cara, era sempre muito bom, entende? Na Colômbia não tem umas armas diferentes? Algumas. Os mísseis ou alguma coisa assim, ó? Não, mísseis não, senhor. Lá tem uns helicópteros que precisam ser derrubados, irmão. Tem mísseis, senhor? É lá? Não, sim, tem os helicópteros, aí os mísseis derrubam. Ah, sim. Não, nós também temos helicóptero, senhor. Tem vez que esses ombros de lá Brasil tentam vir pra cá, a gente só atira em lá traseira de helicóptero, sabe? Então, mas eu vou dar esse equipamento dá até pra comprar, mano. Senhor, eu vou dar uma dica para os senhores de curso de helicóptero que fiz. Para derrubar o helicóptero, basta, senhor, só atirar naquela hélice atrás do helicóptero. A calda, né? Sim, senhor. Pode crer. É duas balitas lá, senhor, e o avião cá, sabe? Ah, sim, pô, sim. Você já economiza bastante bala. Sim, senhor. Ah, compreendo. Certo, senhor. Aí graças, valeu, graças, senhor. Já. Boa viagem ao Brasil. E qualquer coisa, depois eu entro em contato com vocês. Correto, irmão. Ah, pra puta que te pariu, irmão. Vambora. Valeu, senhores. Vai devagar aí. Hein? Vai indo. Fala. Aquele bicho lá, mano. Você ficou sabendo que ele virou policial? Quem? O bicho que era lá no morro lá. Não sabia não. Ah, ele veio pra mim ontem de helicóptero. Chegou lá com um papo estranho. Aí do nada ele falou pra mim, então, mano, saí lá do morro. Eu falei, como assim, saiu do morro, mano? O que você tá fazendo? Virei policial. Não deve ter passado ele antes. Virei policial, aí. Por isso eu que falei... ele já chegou falando contigo. Então, falou que virou policial, eu falei, como, mano, você fazia um monte de coisa errada. Falei umas paradas lá e do nada ele parou de falar. Eu tô achando que ele falou algumas coisas lá, velho. Não, mas esse cara daí foi passado aí já. Quem foi passado? Esse moleque daí que tu falou. Como, mano? Então, porque passaram eles descobriram. Ontem, hoje? É porque assim, o pessoal que sai se eles não vão pra igreja, a gente tem uma lista de todas as igrejas. Se eles não entram na igreja, a gente caça eles, entende? E as pessoas a gente caçou, foi lá e passou ela. Tá errado então... aí então, mano. Então vocês passaram errado. O cara falou comigo ontem, tio. O cara que veio com essa ideia. Ou eu tô me confundindo com outra pessoa, ou a gente matou a pessoa errada. Então pode ser, porque ele veio falar pra mim isso, tá ligado? Aham. Uhum. Chegando lá na favela, tu sabe o nome dele? Ou vulgo, sei lá? Sim, ó. Então nossa, aí você vamos falar com a rapaziada lá que a gente resolve essa parada. Eita porra, que carro tombado é aquele ali? Que é? Tem um carro tombado ali, você não viu não? Aonde? Ali atrás, ó. Carro tombado? Ah, agora que eu vi, velho. Oxi. Cara, esse é carro de colombiano.
Eita porra. Tem alguém? Será que tem alguma coisa dentro? Peraí, segura aí. Alô? Cara, doido, vai roubar carro do colombiano, mano. Tá trancado. Mas pô, tá mas trancado. Aí, pode ser droga aqui dentro, né? Você é doido, porra, roubar os carros, parar dos caras, velho? Mas é, cara, não tem ninguém na rodovia, porra. Não, mas como é que você vai fazer isso? Tá trancado. Tem que pegar um lockpick ou um masterpick, a gente destranca e vê se tem alguma coisa no porta-malas. Ah, mano, você tá metendo louco, velho. Já quase fui preso. Tô metendo louco não, velho. Quer pegar um masterpick? Rapaz. Bora. Vai, mano. Mano, esses caras, eles são lotados de coisa dentro do carro, mano. A gente pode ter a sorte de ter alguma coisa ou ter o azar de não ter nada. É, o azar de você pega e já era, né, mano? Você acha que esse é muito arriscado. Ah, a gente fala que a gente tava tentando desvirar o carro, sei lá, qualquer porra. Ah, eles vão ver que você tá com a porra da lockpick, caralho. E aí? Vai deixar essa porra pra lá, sabe? Não tá arriscado, dá uma merda aí, ele nem vai dar a casa lá. Não é fácil a gente ficar no prejuízo ali. Gasta 15 pau na parada. E voltar lá pra cidade. Você já pegou aquela pistola MK2 lá? Tô com ela aqui. Caralho, ontem, velho. Fui parado 5 vezes pra polícia, velho. 40 minutos, velho. É brabo, hein? Vamos lá pegar ele. Ué, mano, deixa eu ver se ele tá por aqui, que eu tenho um número. Deixa eu ligar pra ele, calma aí. A gente pega ele agora ali, eu tô com aquela tua pistola MK2. Eu acabei não te dando a tempo. Ah, ele não tá aí não, mano. O cara não passou o número dele, não tá aí não. Parou. Desce os dois com a mão na cabeça, por favor. Sabia disso. Ah, meu Deus do céu. Tranquilo. Como sempre, né, guys? Todo dia... Isso aqui tem que acontecer, né, mano? É que a gente veio da Colômbia, acho que eles viram. Vai pra parede, Salão. Ô, senhor, você tá com... Você tá com a garganta meio... Salão? Tira essa máscara aí, filho, pra começar. Tá ruim aí. É, eu tô com suspeita de corona, senhor. Posso tirar? Não importa, não. Tô de máscara. Também essa máscara não é necessária. Você tem certificado? Oi? Ainda não. Porque é o seguinte... Tô com suspeita. Tava ouvindo da onde? Tá vindo de onde? Eu não tô entendendo o que o rapaz tá falando aqui, ele senhor. Tá com uma voz meio travando, senhor. Seguinte, vocês estavam ouvindo da Colômbia, certo? Sim. Tava fazendo o que lá? A gente foi pro lá pra conhecer o local e voltamos. É o seguinte, os senhores podem estar indo lá pro carro dos senhores? Eu vou fazer uma revista dos senhores, por favor. Sem problema. Senão eu ia com a mão levantada. Ah, meu Deus do céu, mano. Eu sabia, mas ele tava vendo nós, velho. Fazer a revista aqui no senhor? Vou fazer um teste aqui, mas esses caras vão me revistar, vamos ver se eles vão ver a arma que tô comigo, velho. Senhora, tem uma lanterna e no outro bolso tem uma aliança. Você vai se casar, vai pedir alguém em casamento. Ah, que tem assim? O que esses caras têm que saber, mano? Namoro. O que esses caras têm que saber disso? As perguntas, tio. Sem encoxar aí, cara. Você tá ouvindo o senhor agora? Sim, senhor. Certo, você não tá com nada. Tô com nada, mano. O veículo tá no nome como de quem, assim, senhor? Meu mesmo. Então, senhor, o senhor não tá revistando direito, senhor. Eu vou falar aqui que eu tenho uma pistola. Qual pistola, filho? É MK2. Ô, Steve, faz um favor pra mim, revista ele novamente, pra ver se consta. Ou se assim, sou eu que tô sabendo revistar. Que ideia, mano. Os caras me revistam e não acham a minha arma, mano. Minha arma tá aqui, não botei dentro do meu buraco ali, não, tio. Pedi pro senhor então colocar ela e as munições dela no chão, por gentileza, pra gente tá chegando pra ter. Correto, senhor. Vou baixar a mão aqui. O senhor tá podendo aí? Tô vendo a munição dela. Certo, você pode estar pegando de volta, agradeço aí a compreensão do senhor e a colaboração. Já tá entrando em contato depois que a prefeitura. É, cara, eu tinha que falar, sabe por quê? Tem que falar porque a arma tá comigo, né, mano? Porte, porque é o nome do senhor. Tem o porte, sim, senhor. Eu acho que foi por isso também que eu falei. Ai, ai, todo dia é um dia de batida, mano. Só estou liberado, certo? E uma boa noite. Boa noite, senhor. Uma boa madrugada pro senhor. Eu também. Tá vendo aí por que não pode ser no Brasil essa parada, mano? E vai ter que ter uns caras vigiando. Nossa, esquema, se eu fizer, eu vou fazer um esquema muito doido, velho. Sabe que isso vai dar merda, né? Não, vai dar não. A parada é o seguinte, aquele negócio lá. Por isso que eu te falei que tem que ser muito, muito certo quando for fazer isso. Tem que ter gente olhando todos os cantos, tá ligado? Porque senão é pego de surpresa, assim, velho. Se for pra comprar aquela casa, tem que comprar logo. Porque agora esses caras daí... Eles não devem estar olhando, todo mundo tá voltando da Colômbia. Vai começar a investigar. Isso não tem nada a ver não, por isso que eu tô te falando. Quando for fazer isso, tem que botar alguém pra olhar, tá ligado? Tudo, de helicóptero. Ficar rodeando ali perto da fronteira pra ver se vê os caras. Senão dá ruim. Porque eu não vi eles, você viu eles? Que eles estavam vigiando nós, essa fronteira? Mas eles estavam, é que eles estavam mais aqui pra frente, né? Como é que eles sabiam que a gente tava voltando da Colômbia? Ele jogou um verde, eu acho, né? Deviam só estar querendo abordar mesmo as pessoas. Vai fazer alguma coisa por agora? Como vai ser? Cara, eu tinha que vender aquele carro logo. Vai aquela porra de... Fica melhor, velho.
Então, mano, tava querendo só se tem como tirar esse retrovisor, tá ligado? Tem sim. Tem como tirar o retrovisor aí? E só te falar outra coisa, o que dá pra tirar nessa moto aqui, mano? Já vi uns caras tirando. Tem mais tudo, um escapamento. Véio. Escapamento? Dá pra tirar ou dá pra sim. trocar? É, tirar. Tirar escapamento. Tem que tirar a placa, retrovisor e escapamento. Escapamento, não sei, velho. Acho que é bom. Só que escapamento APM fica no pé. Tipo, placa e retrovisor eles deixam. Tô ligado. Acho que eu vou tirar o retrovisor, mano. Sim. Tirar o retrovisor. E se eu te perguntar, tem como pintar a roda ali embaixo? Tem. Cara, só faz o seguinte. Deixa ela a parte de baixo ali verde cana, mano. É, a roda, né? É, exatamente, verde tipo, cana. Deixa eu ver. Tipo, aí quando eu puxo ali na garagem, seu Zé vem com ela toda preta, tem como colocar um perolado verde nela também. Dá pra fazer isso? Dá. Então demorou então, vou te passar aí. Ele vai tirar pra mim o retrovisor. Acho que sem retrovisor fica mais top a moto. Cadê? Aí, vai querer tirar o retrovisor, né? É. Aí, agora é sim, mano. Tem como fazer mais alguma coisa nela? Ela tá tudo no talo, não tá? Sim, sim. Pode crer. Buzina é do seu interesse? Não, não, não. Então, acho que é só isso mesmo. A fumaça preta nela aí. É, beleza. Vou botar uma fumacinha preta, mano. Calma aí, só vou puxar ali na garagem do seu Zenal pra ela vir toda preta aqui, calma. De boa, de boa. Pode guardar aí mesmo. Ué, mó foda essa moto aí, mano. Essa moto aí fica... Caralho, o cara bateu na minha moto ali que eu vim, velho. Pedi fazer uma manutenção nela, mano. De graça. Olha ela aí, ó. Toda pretona aí, mano. Aí, ó. Esquece o detalhe da roda aí, não. A verdinha. Ok, beleza. Isso aqui, né? Você quer mudar? É, exatamente. Cara, aquela amarela. Essa amarela ficou top, mano. Será, mano? Pode deixar assim, assim. Tá bom, assim tá bom. Ok. Só isso mesmo, né? E a fumaça, botou? Tranquilo, mano. Pode crer aí, tá? Tá tranquilo aí sim. De boa. Vou pegar de volta, acho que a motinha ficou boa, mano. Um detalhezinho aí diferenciado aí pra ficar diferente. O retrovisor, pode deixar ali no mecânico ou o senhor vai querer levar ele? Vou deixar aí, mano. Não vai adiantar eu levar essa porra, não vou conseguir vender, mano. Que eu vou te passar a chave aqui no preço. Tranquilo. A tinta eu vou fazer por 3 mil. E mais a fumacinha na roda é 1.000, vou fazer por 4 mil, de boa? De boa, de boa. Tranquilo, irmão. Muito obrigado aí. É, qual que é o seu nome? Toyon da Silva. Ok, pode falar sua identidade, por favor? 24. Pode... Ah não, sua identidade. Vambora. Agora sim, tiozão, agora a moto tá outro nível, velho. Vambora, vambora. Eu esqueci de falar pra ele fazer a manutenção, velho. Vambora, vamos ver como ficou a primeira pessoa. Ficou estranho sem essa parada, hein. O que vocês acharam? Ficou melhor assim a moto? Acho que não adiantou muito não, mas... Acho que a diferença tá mais no olhar de quem vê, velho. Quer ver? Dá uma olhadinha pra vocês verem, ó. Não tá tão diferente, não. Mas o bom dela é que ela dá uma empinada top, mano, ó. Ih! Aê, aê. E aí, mano? Beleza? Caralho, esse carro do Jim Winchester aí. É, mano. Esse aqui foi usado na gravação lá da série, pô. Pode crer, velho. Tá top, hein? Tá, né, mano? Caralho, que carro em massa, velho. Porra! Aí sim! Quer dar um rolê, sim. Vai lá, pô. Ah, tá de boa. Eu vou tentar passar esse carro logo seu, velho. Tá difícil de vender, mano. Tá, né, mano? Caralho, esse cara tá achando muito caro, velho. Ah, foda é o preço, né, velho? Já tá vendendo abaixo, né, mano? Então. Aí eu tô tentando vender, mas os caras falam que tá caro, velho. Porra. Oh, fiquei pensando se lá na concessionária eles não compram, tá ligado? No valor abaixo. Só que lá também eles devem pagar a mão merreca, né? É, não vale muito a pena, não. Pô, esse carrinho dele é top, hein? Eu vou oferecer mais pro pessoal aí. Se alguém tiver interesse, eu falo pra... A gente marca aí, se encontra aí. Tranquilo. Mas você falou que pode vender até 1.8, né? É, mano, pode ser, mano. Pode ser, até eu tinha falado 2, mas pode ser. Não, você falou também até 1.8, pô. Não, que aí eu ia ficar com 1.8 e te passar 200, né? Tá, pô. Rapaz, vocês viram meu Drift King? Vi, mas você é o fera, pô. Você fazer participação de algum campeonato aí. Da moto aqui embora. É, não, mas isso daqui aqui é P1, pô. Não é bração, não. Mano. Ah, pode crer, você é bom pra caralho. É, pô. Vai lá, faz isso lá perto da polícia lá, mano, na frente da delegacia, você é bom. Não, dá vontade de fazer isso, não. Ué, mas você não é bom, pô. Não sou ruim, sou bração. Ah, pode crer, mano. Você que era bom, velho. Pô, que é bom, né? Então é ruim, então, pô. É. Deixa eu ir lá, deixa eu ver se consigo fazer essa parada do carro, né? Demorou, mano. Deixa eu ver se consigo, mano. Vou vender esse carro, mano. O jeito de outro tem que vender esse carro, velho. De olho, hein, mano.
Tô de olho esses moleques aí, hein. Os caras bobear aqui. Tá, deu um tiro na cara dele já. Eu tô olhando há muito tempo já que eles estão me fitando. Tá de olho no que, viado? Eu, tá em mano. Choque? Você tá querendo me matar, choque, caralho? Você tá. Tô parado, tá ali. Pegou dois caras de preto ali, porra. Calma, caralho. Tinha um cara ali parado ali do outro lado com a moto ali, me olhando também. É porra. Quem que é esse cara aí? Tava com uma motinha ali, velho. Com uma bermuda sem camisa, uma bermuda. Hornet, né, mano? É, exatamente. Pode crer, eu vi ele ali, né? É estranho, o cara ficou parado olhando, pegou o celular. Aí eu vou mostrar um carro ali pra moça aqui, vai. Essa ela vai querer aquele carro lá. Pode crer, mano. Calma aí. Vou tentar vender o carro ali pra ela, mano. Eita porra, olha a polícia atrás do cara. Do bugzinho. É isso aí, Clayton. Opa, eu mesmo. Opa, cadê a moto aí, meu brother? Pega aí. Calma aí, irmão, vou pegar o carro aqui. Puta que pariu, velho. Se não tem respeito, não, filha da. Caralho, tem um helicóptero aqui em cima de mim aqui que o bicho não sai, não, velho. Ah, aquele cabaço lá na frente. Pior que ele não tem encostado no meu carro, velho. Deixa eu. O bicho tá pegando, hein, mano. Tô vendo aí que tem um helicóptero em cima aí, mano. Tem exército ali, já tirou o capacete, que eu já sabia, né? A gente é experiente, tomou 39 batidas. Calma aí que eu vou trazer o carro. Mano, esse cara não encostou no meu carro não, né, velho? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. É, mano. E aí, mano, você tira o carro aqui, não vai tirar não, velho? É, tô tentando aqui, ué. Caralho. Meu carro não liga não, velho. Não, quebrou o motor. Porra, é foda, hein, mano. Você vai bater no meu carro lá, mano. Você é cego, velho. Caralho, aí fudeu, hein, mano. Porra, aí quebrou, hein, mano. Ih, cara, já tá arranhando o para-choque já. O cara chega a bater. Você bateu, estamos querendo tirar o carro ali duas horas. Mano, vai lá comprar gasolina lá. Ah, né, gasolina, motor. Chama o mecânico aí, velho. Empurra o carro aí, não. Pô, empurra esse machinho aqui pra frente aqui, Joe. Que pai, que carro vermelho ali, mano? Tá quadrando todo mundo, tio. Duas horas pra tirar o bagulho aqui, mano. Meu Deus. Esse carro vermelho que tá atrapalhando aí. Foda, tá aberto mesmo. Ô, foi mal, foi mal. Foi caralho, mano. Olha meu carro ali, velho. Tá meio. Eles estão tudo pra ter, cara. Tá trolando. O que é esse carro aqui, mano? É o Corona, é o Corona. Tá, mano, tá Corona. Tá sem gasolina isso aqui? Tá com o motor quebrado, não anda. Aí tá trolando. Tá pra empurrar não, tá merda? Tá, não, porque o outro tá grudado aqui. Pior que esse Lazareno fez o carro igual o meu e não vou achar que eu tô fazendo essas bostas. O cara tá apontando pra nós ali, tio. Não, o meu não, o seu, mano. O meu já. Ixi! Tá dando uma arranhada ali. Tá dando uma merda aqui, mano. Não dá nem pra empurrar lá. Pera aí, vou tentar. Aqui já fudeu de mão já. Fudeu aqui já. Meu não, mano. Pô, vou dar um redondo no seu olho, velho. Tenta empurrar aí agora de roxo. Aí já desalinhou o chassi, já fudeu tudo. O roxo tá. Cara, o que você fez com o carro do cara aqui, mano? Já era, já. Vai ficar torto daqui a pouco, o para-choque já foi do laranja que eu chassi. Dobrou no meio aqui, já era. Aí, até o laranja aqui depois. Aí, mas tem que tirar esse laranja. Nossa, aqui agora, como é que tira? Vai... Ai, caralho! Vai dar frente, mano! Porra! Aí, eu aconselho do carro laranja aí, depois faço que você deixou. Falou que podia? Não se meteu, pedi pra ela não se meter. Aí, o carro aí, deixa eu dar uma limpadinha. Tá confusão à toa. Vamos lá, Jota. Vamos lá, Jota. Que foi? Só dá uma olhada, só dá uma limpada aqui que tá. Quase que o cara bate no meu carro ali, mas tá doido. Senhor, mas eu tô com medo aqui. Por quê? Cara, esse carrinho vermelho é muito bonitinho. Vai que você tá tentando fazer uma vingança comigo falando que o carro é blindado só porque eu não sei. Não, esse aqui é blindado, já foi checado, tá louco? Sim. Mas a gente já consertou, pô, não deu a metade da grana lá. Uhum, já tá paguei certo, ela já, também. Tá certo, exatamente, pô. Esse aqui é, mas esse aqui é. Você viu? Acabei de comprar esse vermelho aqui. 2.150.000. Aí, quanto que você quer nele? Hein? Quanto você quer no laranja? Esse aí é um pouquinho mais. 2.3. Que? Ué, pô. Qual que é? Na concessionária? Na concessionária tá 2.2, pô, esse carro. Calma aí. Esse carro tá futunado e blindadinho ainda, pô. É, pior que esse pega carro aqui ele parece aquele lá daquele filme lá, né? É, pô, é 260 na reta, é do, pô. É do Paulo Walker? É, dele mesmo, comprei dele, pô. Ah, dele, mas sem mas querer. Ele morreu, Paulo então Walker. Tá com... Não, mas comprei dele antes, carro, então, nossa, ele morreu aí dentro, então deve estar com cheiro de... Não de foi nesse carro, pô. Não, ele não morreu do vermelho lá, pô. Não, vermelho, pô, na Lamborghini foi aquele lá que... Esse aqui não é aquele que você botou com o Nissan Supra? É uma réplica? É, o Nissan Supra, mas com uma, que tava com a roda diferenciada. Eita porra! É o Nissan Supra?
Mas é que não é. Não é o Toyota, não, senhor? O cara pousou o helicóptero ali. Então, é do Toyota, mas a Nissan também tem, pô. Do Torito? Mas esse aqui é o Toyota, esse aqui é o Toyota, esse aqui é o Toyota. De quem que é esse carro? Do Torito? Era do Torito. É do Paulo Walker. Não, pô, esse helicóptero chato da porra aí, velho. É, mano, esse barulho no meu ouvido aí. Não, pô, o cara é chato do caralho, velho. Cai essa porra em cima de nós aqui. Falaram aí que dá uma carona pra mim. Falha. Tá carona aí, velho. Falaram que há dois tiros ali atrás. Dá uma carona aí. Tá quanto esse suprinho aqui? Eita, cara. 2.3, mano. 2.3. Já tá arredondado que não dá pra baixar em nada. Eu tava falando que com o exército aqui pra eles levantar. Eu tô vendo aqui no aplicativo. Putz, ele é 2 milhões e 200 na conta. Já tô te falando, pô. Tô te falando, 2.3 futunado e brilhadinho. Putz, mano, 2.300. Ô, Jota, me empresta dinheiro aí, Jota. Eu? 300. Né, pô, pra você, ela paga, pô. Eu não. É, ela paga, eu conheço bem essa moça aí. É, pô. Não, não, porque eu paguei a fé. Tu enrolou a ministra até Deus dizer chega. Claro que não, eu paguei ela 450 mil e eu tô dei 1 milhão 350 mil reais pra ela. É, mas eu tive que trabalhar de SAMU, tive que trabalhar de mecânico, não sei quantos serviços. Pra poder ajudar ela a arrumar o teu dinheiro, desgraça. Que aí? Ô, mas aí que você me complica, eu pensei que esse carro ia ser tipo 1 milhãozinho, mas eu acabei de gastar. Você tá de brincadeira, né, velho? Tá, é... Toma aí, eu vou ver com aquele velho ali se ele quer comprar o meu carro. 2 milhões pra aqui agora. 2 milhões o quê? Mas por que, que tem tanta gente aqui? Eu não sei, é. Deve ser. É, esses caras aí devem ser peixeiro, alguma coisa. Esse cara me chamando de velho, pô. Quanto que você vai querer no meu carro, senhor? Vamos ver, vai dar pra vender, velho. Mano, que helicóptero chato da porra, velho. É, isso aí é carro de velho, igual você. Caralho. Ah, que velho, 19 anos nas costas do pé. Duvido, olha esse cabelo aí. Me falaram aí que vai derrubar duas balas ali na traseira ali, já era. Eita, esse carro é meu, a Bugatti é minha. É, não. Tu sabe que é minha, safada. É do carro. Calma aí, vai pegar o carro ou não? Calma aí, tá aí. É que esse preço tá muito ruim pra mim, papo reto, cara. Que é? Qual outro carro que você tem? É que esse preço tá muito ruim, é 2.300, eu não tenho esse dinheiro agora. Eita, porque eu acabei de comprar tá barato, pô. Esse carro tá e eu comprei demais. Essa. Eu só tenho esse aí, Tem um Tesla ali também, então, tem um Tesla, não sei se é fã de Tesla. Então é o seguinte, se você... Tesla? Quanto que é o Tesla? 1.5. Ai, né, não gosto do Tesla porque é elétrico, aí só pega 195. E eu preciso de um carro de qual dele. Qual que é o nome dele? Então vamos fazer assim, me dá uma semana, me dá até segunda-feira. Se você não vender esse carro até lá, eu pego. Beleza? Que segunda-feira eu recebo meu salário. E meu salário é um dinheiro grande, beleza. Demorou. Cuidado com o calote. Aguardado. Não, é dinheiro à vista, porra. Não tem calote. Essa palhaça, tá achando que essa porra aí é passarela ou seu cabaço? Pô, tá maluco? Céu. Vamos lá, deixa eu andar de Bugatti. Doido, ficou fazendo isso na porra do meu carro. Tu entrou foi no carro do outro, infeliz. Olha o tangão da tela. Esse aqui. Ai, rapaziada, tô vendo aqui. Não, filho da puta. Vou te pegar. Caralho. Vou andar no carro aqui, vai. Pega. Cara, doido, porra. Tá andando assim do carro dos outros. Fecha aí pra mim atrás aí, mano. Ah, rapaz, eu tô vendo que você tá olhando aí, tá ligado? Valeu, comprar, valeu. Mano. Nossa, carro feio, velho. Pô, mano, eu preciso. Feio a sua cara. Vida, porra. Não, você não, tio. Metendo louco. É o carro caralho, do tá moleque ali, ô. Tá zoando. Mas não é com você também, não, vixe, tio. Vixe, olha os caras. Aê! Ô, doutor! Eita, chegou a desgraceira! Ei, meu carro, desgraça! É tiro! O que foi que tu fez com o meu carro? Que de cara é isso aí, velho? Pois é, mano, tá vendo isso aqui agora, pô. O exército tá tudo aqui, velho. É bala, bora matar ele! Que isso? Cara, tô de motoqueiro ali, velho. Eita, porra! Eita, a menina caindo ali, velho. Que isso, só o cara doido. Ah, bagunça que virou isso aqui, rapaz. Tá criando um migueiro isso aqui. Mano, os caras ali no canto. Coronavírus. Os caras se batendo ali, os caras se batendo ali. Os caras aí ninguém aborda, né, mano? É incrível. Aí, ó, já consegui ali. Acho que amanhã eu consigo vender pra mim, ó.
É, vamos ver se ela compra mesmo, né? A mina é, ela é meio enroladinha, aí, mas... Vocês viram o preconceito com o flamenguista? Tô ligado, velho. Só ganha título, né, mano? É foda. Então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou. Vídeo de quarta-feira estamos por aqui. Tá, sempre vai reiniciar, tá, vamos aproveitar então, velho. Ah, olha o tanto de gente que tem aqui, mano. Então a mina vai comprar o carro lá. Tomara, né, tio? Tomara que eu não tenha um calote. E eu vou estar investigando esse cara aqui, mano. Pra ver se realmente esse cara aqui presta, tá ligado? Pra fazer as coisas. Nada, mano. Então, valeu, falou. Então. Antes de terminar, deixa eu mandar um salve pra Alisson GW, Dark Power, Game06, Red Death, Death, New Wesley BL. Mano, vocês botam os nicks, meu Deus do céu, velho. É, parece até que eu sou burro. Na real eu sou, mas não sou tanto assim não, mas é difícil de entender. É, esses aí são os novos membros do canal. Agora eu vou mandar o salve aí para os 20 primeiros comentários de dois vídeos, né? Que é 10 de cada. Vocês entenderam, né? Que ontem não teve. Fã do RP, Nicolas Silva, Faísca, Arthur Rios, IF Baquezin, é, Vitor Moya, Rafael, um monte de letra separada, Mikael Vilardi, Trache, Iago Gomes, Henrique Correia, William Gabriel, Lohan, Vinícius James, Eduardo, Kaique, João Game STS, JN do Guarra, JN, Thiago Policarpo. Esses são os 20 primeiros comentários, dois vídeos cada, né? 10 cada. Então, agora se o vídeo acabou, até o próximo e fui.